Quantos ossos tem o corpo humano? No total, 206 ossos. Mas os bebês podem ter entre 300 e 350 ossos no nascimento. Os bebês têm mais ossos, mas durante o crescimento, alguns deles se desfazem com outros. E na idade adulta, chegamos ao total de 206. O crânio, o sacro e os ossos do quadril são alguns dos que se desfazem. Prática da atividade física para cuidar da saúde. Então é muito comum hoje na nossa sociedade a gente ver as pessoas comendo mais e praticando menos atividades físicas, né? O que acaba acarretando alguns problemas no coração. As pessoas já numa idade bem nova, né? Já tendo alguns problemas de saúde, as pessoas já se adoecendo rápido, as pessoas engordando mais. Isso tudo acaba prejudicando a saúde, certo? Por isso que é importante o uso, né, a prática da atividade física. Não exatamente para ficar sempre musculoso, mas cuidar da questão da saúde. Então, quando a gente pratica atividade física, né, a gente tem nosso corpo, né, para atividades melhores, a gente consegue aperfeiçoar melhor o nosso corpo. Oi, eu sou o João Filipe da Turma 101 e vim falar sobre a importância dos exercícios físicos. Na minha opinião, os exercícios físicos trazem bem-estar físico e mental para o corpo humano, além de contribuir para o coração e as veias sanguíneas, e a respiração e até os hormônios. Professor, me chamo Carliane e eu vim responder a sua pergunta, né, que qual é a importância de fazer exercício físico. E para mim é importante fazer exercício físico porque, além de fazer muito bem para a saúde física, também faz muito bem para a saúde mental, né? Ajuda a gente a se distrair. E também é o nosso corpo, ele meio que começa a se acostumar, né, com exercícios. E isso melhora muito na saúde dos ossos, das células, até no desenvolvimento sanguíneo. Então, bora lá, o exercício que eu faço é esse daqui do pescoço, né? Aí fica 10 minutinhos, 10 segundos, aí o outro lado. Aí tem esse daqui do braço, né? E faz outro. É isso, professor, eu espero que você tenha gostado. Meu nome é Carliane Jansi Pereira, sou do primeiro ano, sala C. O exercício físico é importante para nós porque nos ajuda a prevenir doenças futuras.
como problemas vasculares, problemas cardíacos, pressão alta e AVC. Para que devemos nos exercitar? Devemos nos exercitar principalmente para termos uma melhor qualidade de vida e uma ótima saúde.